Ça, c'est des... Let's have a welcome for Billy Cox on bass. Mitch Mitchell on drums. Pra frente. Pause. Play. Pause. E tira, abre a gaveta. DVD. DVD. E também toca MP3. Aqui vou dar um stop. E abrir a gaveta para tirar o DVD. E esse é um MP3. Completinho, DVD, CD de música e MP3. DJ acende, só que tá muito claro, né? Controle remoto da Sony.